Não é. Amarelo. Ele tá tentando criar complô contra você. Não, o amarelo estava comigo. Gente, seguinte, você sabia que eu tenho um segundo canal? Eu tenho um segundo canal que chama Enaldo Cash, onde eu convido várias pessoas pra um bate-papo super legal. É um canal super legal e eu tenho certeza que vocês aí conhecem praticamente todos os convidados que eu estou levando lá no Enaldo Cast. E o bacana é que os convidados conversam coisas da vida que eles provavelmente nunca falaram em lugar nenhum. Então eu queria pedir pra vocês, pra antes desse vídeo começar, vocês clicarem no card aqui em cima e se inscreverem no meu segundo canal. Todo mundo que se inscrever na próxima hora vai achar 10 reais na rua. Vai por mim. Se inscreve. Fala galera, beleza? Aqui é o Enaldinho e tá começando agora o Among Us especial na casa de praia! Como vocês podem ver, olha só que lugar maravilhoso que a gente tá, galera. É óbvio que eu não podia perder a oportunidade de gravar um Among Us na vida real aqui pra vocês. Pra participar desse Among Us na vida real, eu convidei toda a galera da Elo. E agora vamos às apresentações. Temos aqui a nossa tripulante branca, que é a Jade. Comecem os jogos. Logo atrás temos o nosso tripulante azul. Meu histórico na Among Us é top. Logo do lado temos o tripulante amarelo. Eu tô preparado pra vencer hoje. Temos também ali no fundo o tripulante roxo. Tripulante açaí, pronto pra vencer. Temos também a nossa tripulante preta. A mais inteligente, né, gente? Que escolheu essa cor pra ficar debaixo desse sol. E do lado temos a tripulante verde. Ó, gente, eu nunca joguei, mas pelo menos acho que vai ser legal se eu perder. No vídeo de hoje vão ser 7 jogadores, sendo 6 tripulantes comuns e um impostor. Vou agora explicar pra vocês todas as tasks que nós teremos no vídeo de hoje. Começando pelo tradicional quebra-cabeça Among Us. Os tripulantes vão ter que montar um quebra-cabeça gigante. Caso eles consigam montar, a task tá concluída. Temos também a nossa grandiosa bebida espacial, que são 5 copos com água colorida dentro. E pra completar essa task, os tripulantes têm que beber os 5 copos. Temos também uma task de arremesso e mira, que é a task das bolinhas de tênis na caixa. Basicamente, os tripulantes vão pegar algumas bolinhas de tênis e vão ter que acertar uma caixa em uma determinada distância. Acertando todas as bolinhas na caixa, automaticamente a task está concluída. Temos também a task da torre de copos. Os tripulantes vão ter que erguer uma torre de copos. Temos também a task do lixo espacial, que basicamente é uma task tradicional aqui do canal. Os tripulantes têm que recolher o lixo e colocar dentro do lixo. É simples. Temos também a task de encher o balde de areia com a pazinha. Só pode encher o balde com a pazinha. Não vale usar a mão e nem cavucar com o balde. Essas são as nossas tasks do vídeo de hoje. Eu acho, meus amigos, que nós podemos sortear as funções de cada participante agora. Temos aqui, ó, as cartas que vão definir as funções dos tripulantes. Vou dar uma embaralhada aqui assim, ó, só pra ser realmente bem aleatório. Vamos começar com você, Jade. Pega aqui a sua função. Carinha de impostor, olha. Brenner. Tá, vou pegar no meio aqui. Não, precisa olhar não. Guilherme? Essa aqui. Bonito, esse ela mesmo. Ai, vai essa aqui. Biel. E meus amigos, pra mim sobrou esta função, que inclusive eu amei. Ai, vamos lá. Mais um Among Us pra conta. Eu já não vou ficar perto de ninguém, porque eu não sou bobo nem nada, né? Ai, Luísa! Onde você tá indo? Você tá eu tô, com não, cara tô, de não, impostor não, você impostor não. Tem um tanto de lixo aqui pra fora. E eu, como boa tripulante, tenho que botar tudo pra dentro. Esse Among Us é um Among Us que a gente tem muito mais espaço. Então vai ser mais difícil deles verem as minhas ações. Branca tá aqui. Olho, viu, amarelo?
Sai de perto de mim. O que você tá fazendo vindo pra cima de mim? Tô de olho. Pra onde você vai? Aham, vai pra cima da tri. Task cumprida. Acho que vou ficar mais um pouquinho aqui, tomando minha aguinha. Fica boa pra outra task. Gente, eu não vou conseguir isso. Eu vou analisar quem tá montando as tasks pra poder sabotar. Sem ninguém me ver, claro. Muito boa essa água espacial. Agora deixa isso aqui pros outros tripulantes. Vamos fazer outra task. Opa, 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 o que você tá fazendo aí? O que você tá fazendo aí? Tô completando a task. Aham, cadê? Cadê? E por que você tá vindo aqui? Por que é que não tem nada feito? É porque eu tô fazendo agora, comecei agora, eu sou péssima com quebra-cabeça. Cadê? Deixa eu ver então. Tô fazendo aqui. Só fica longe, mantenha longe a distância. Longe de quê? Mantenha a distância. Longe de quê? Mantenha a distância. Tá vindo atrás de mim, eu acho o roxo. É o roxo. Foi! Uma! Agora falta mais duas. Meu Deus do céu. Eu tenho que encher com a pazinha, será? Ah! Oi, o que você tá fazendo aqui? Ué, eu vim fazer a task, né? Eu já tô fazendo, você quer me ajudar? Pega aí. Se você não é impostor, pega aí e me ajuda. Não, eu vou te ajudar, ué, eu vou te ajudar aqui. Ah, bom mesmo. Que isso, de forma alguma. Eu vou sair daqui. Eu vou chegar perto. Sai daqui, Brenner! Meu Deus, ela correu de mim, assustei ela, tadinha. O que eu tenho que fazer aqui? Eu acho que aqui... Tem que pegar a bolinha e jogar naquele balde. Deixa eu fazer essa task então. Ô, gente, tá muito, muito difícil. Eu sou muito ruim nessa task. Olha que caminhozinho bonito. Dá pra pular até a amarelinha. Ei, Azul, o que você tá fazendo? Uma task, ué. Isso não é task. Você tá enganando quem? Você é o impostor desse jeito, hein? Pronto. Você tá cheio? Já, gente, encheu bastante, né? Então, vou deixar meu garfinho aqui. Vou pra próxima task. E vou então, deixar. De boa, já sei que você tá fazendo aí as suas tasks, aí, então roxo. Você não é. Gostei da parceria. Gostei. Quer saber? Não, não, não. Que é isso? Pronto, completei minha task. Tchau pra você. Mas, gente, mas eu não tô sobrando tchau, task tchau. Pra eu fazer. Não tô sobrando não. Task pra eu fazer. Não vou ficar ali perto do Azul, porque isso é um perigo. Ai, ai, sai. Vou arranjar uma task pra eu fazer, então. Eu vou pegar essas bolinhas. Pronto, sabotei. Que é isso? Não consegui fazer essa. Quer ajuda? Muito complicado. Olha aqui. Vou procurar outra pra fazer. Tô de olho, viu, preto? Tô de olho. Eu acho que a branca tá indo pra um lugar isolado. Eu acho que é um alvo perfeito pra eu eliminar. Ali. Não, ô roxo, sério mesmo. O quê? Se for você, me elimina. Eu não vou te eliminar. Vai! Vai, roxo, me elimina! Não? Não. Nossa, aí sim. Pronto, gente. Outra task concluída. E aí, você tá suspeitando de algum impostor? Como é que é? E eu tô suspeitando sim, cara. De quem? Eu acho que aquele amarelinho tá meio suspeito. Você não é impostora não, né? Não, e você? Eu? Tô achando você meio estranho. Eu sou o impostor. Eliminei! Você voltou na task da bola? Bagunçaram. Tá, né? Foi você? Que foi eu? Eu tava arrumando ela. Depois você pode perguntar o Azul. Sabia que era você. Não, não era eu. Brenner, mentira. Tem um corpo ali. Você tava vindo daqui. Ai, meu Deus. Eu tava jogando as bolinhas. Ai, meu Deus. Corpo reportado! Brenner, o que que aconteceu? Quero fazer uma pergunta pra uma pessoa que tá aqui junto a nós. Eu queria perguntar pra Luísa, por que que você estava saindo justamente de onde o corpo estava caído? Eu acho que, assim, você que não sabe onde tá as tasks direito. Porque, assim, você não deve ter feito ela, já que eu acho que você é um impostor. Então você tava ali fazendo task? Eu estava saindo do lado, exatamente. Ah, mas agora eu te pergunto. Por que eu ia sair do meio da grama? Por que que você voltou numa task que você já tinha feito na primeira vez? Porque eu não consegui fazer. Eu acho que você tá inventando desculpa e colocando todo mundo contra mim, sendo que eu não fiz nada. Ó, eu vou defender a verde, porque o meu voto vai pro azul. Porque o azul, ele tava escondido fazendo testes que inclusive não existe. Ele tava pulando amarelinha. Tem teste que pula amarelinha? Nunca vi. Mas eu vi ele pulando amarelinha. Pular, é divertido. E aí quando eu te pergunto o que você tá fazendo, você falou que tava fazendo teste. Mas não? É que eu vi o azul bebendo líquido espacial. Eu também. É a verde, gente. Pelo amor de Deus, tá rapidinho, cara. Ela saiu de trás do corpo. Duas pessoas. Esse é o tiro da lista. Preto e azul. Seu voto é pra mim, então. Meu voto vai pra você. Pra mim? Pra você.
Não te vi fazendo nada. O meu voto é no verde, obviamente. Eu confesso que eu fiquei tão antenado em fazer as tasks que eu, de fato, não prestei muita atenção nos outros participantes. Então acho que eu vou ter que skipar. É, eu pulo. Eu desconfio do amarelo, porque ele tava só olhando os outros fazer task, tava olhando a branca fazer task, tava me olhando e fazer task ele mesmo que é bom nada. Então meu voto é no amarelo. Apesar dessa falsa acusação que você fez, essa falsa acusação, como eu não vi coisas suficientes, eu pulo também. Simbora, rapaziada. Bora. E ó, vamos ficar de olho, na verdade, no rosa. Acho que eu vou pro outro lado, porque o lado que eu fui eu não consegui fazer teste nenhuma, né? Qual teste que eu não fui ainda, hein? Eu acho que tem uma da bola de tênis que eu não fui. Fazer basicamente isso daqui. Se o vento não levar, né, no caso. Deixa eu embaralhar tudo assim. Isso. Aí. Eu acho que é o verde. Entendeu? Porque o verde saiu de muito perto do corpo. Claro, o verde não estava em cima do corpo, mas saiu de perto. Então, tipo assim, não faz sentido não ser o verde. O que é que você tá fazendo aqui? Eu já tô fazendo a task. Eu vim fazer a task também. Ué. Não tem mil outras lá? Ah, mas todas as outras que eu vi já estavam feitas. Todas as outras que eu vi eu não sabia fazer. Foi difícil, mas consegui, gente. Agora eu acho que eu vou ter que procurar outra task pra fazer. Assim eu acho que fica. Assim, deixa assim. Fica assim. Vamos fazer outra task. O que você tá fazendo aqui, Rosa? Eu? Sozinho. Tô procurando tasks, ué. Até agora você não sabe onde estão as tasks? Não, mas eu tô procurando tasks que não foram feitas. Sei. Se eu descer lá, eu não vou encontrar nenhuma task não feita. Não, ali eu encontrei a tripulante verde. Ela tá fazendo baldinho. Nossa, cansei. Ah, você tá brincando que destruíram o quebra-cabeça. Foi difícil pra caramba montar isso. E eu ainda tive que agachar no chão, sujei minha perna toda. Pera, eu já tô terminando aqui. Ai, meu Deus. Ô, Verde, você não vai me enganar, Verde. Tcharam! Você não vai me enganar e eu não vou chegar perto de você. O que você achou do meu castelo? Você tá esperando, é só oportunidade. Eu tenho medo de você. Você tá esperando a oportunidade, eu não vou chegar perto de você. Fica essas bolinhas aqui, tá vendo? Mas elas já estão todas aqui. Elas estão o quê? Estão todas aqui dentro. Eu não sou. Claro que não. Não, é só o impostor. Eu vou aproveitar e vou fazer essa task. Eu vou fazer essa task porque vai ser a segunda task que eu tô fazendo, entendeu? Eu não fiz muita task ainda. Então pode ser que eles comecem a desconfiar de mim daqui a pouco. Só por eu não estar fazendo tanta task assim, entendeu? Tô tentando montar esse quebra-cabeça, mas tá um pouco difícil. Uai! Você não tá filmando quebra-cabeça? Vocês estão sabotando o quebra-cabeça que tá não, arrumando. A gente tá arrumando. Gente do céu. Corpo reportado! Bom, galera, tivemos um corpo reportado. Quem reportou? Eu. Achei muito estranho. Tava saindo, eu achava que era um amarelo, que era o impostor. Mas ele tava junto comigo. E quando eu saí, assim que eu saí, vi um corpo morto e não tinha mais ninguém por perto. O azul. Ah, meu Deus, é o roxo. O quê? É o roxo. Não, é o roxo. É o roxo. Mas você acabou de falar que era verde. Ou é o roxo? Não, rapidinho, peraí. Na última reunião você tinha falado que era verde. Mas deixa eu explicar. Eu achei que era verde. O amarelo tá confuso. Porém, não, calma. O amarelo já acusou. Calma! Eu achei que era verde. Porém, o rosa voltou lá debaixo de onde a verde estava e ele voltou andando e feliz. Ou seja, ele não foi eliminado pela verde. Não. Então, eu acho que não é a verde, não é o rosa, o roxo. O azul chegou em mim e falou o seguinte: eu estou desconfiando do roxo e se eu aparecer eliminado, pode ter certeza que foi ele. Mas então, eu aí. Estou te vingando, azul. Não, foi o roxo. Não, não, ele foi não, o roxo. Calma aí, rapidinho. Não é. Ele tá tentando criar complô contra não, você. Não, eu estava amarelo, com a verde. Realmente. Comigo. Não, mas eu Fê, estava com a verde. Você estava falando que o eu. O amarelo estava comigo. Exatamente. Galera, meu voto vai pro roxo. Quê? Eu estava com a tripulante preta. O verde com o amarelo. Quem que sobrou? O roxo. Quê? O rosa. O roxo. O rosa tá eu voto no roxo. Quem acusou o rosa? Três votos no quem? Roxo. Você vota em quem? E você? É uma indagação. Isso aqui tá completamente errado no erro do errado. Você tá votando em mim? Tô. Ainda bem que eu votei em você. E seu voto, preto? Eu voto no rosa também. Meu Deus. Você tá vendo que eles estão equivocando. Ai, gente, eu não acredito que eu perdi meu amigo roxo.
Ele sempre me ajudava em todas as tasks. As minhas estratégias estão todas funcionando. Ó, gente, agora eu vou na task que eu vi a Branca fazendo em uma das primeiras rodadas. Quebra-cabeça. Não era o roxo, velho. Eu não tô acreditando. Não, ô, Rosa. Oi. Se o jogo não terminou é porque não era o roxo. Mas o que que tem, mano? Isso é estranho. Mas sabe o que é estranho? Você tá querendo conversar comigo e me deixando sozinho aqui, tá? Eu? É. Não. E se não. Eu for impostor e isso sou eu. Foi me trollar e eu precisei fazer isso. Qualquer pessoa que chegar aqui assim, eu não vou fugir, né? Porque senão eu só vou ficar fugindo. Porque eu acho que pode ser todo mundo. O legal é que cada task é do outro lado do mundo. Dá vontade de pegar aquele carrinho ali, ó. E sair dirigindo entre uma task e outra pra ver se dá tempo de fazer tudo. Ai, baldinho de areia. Ai, que pena. Sabotei. Ha! Tudo. Daí a gente tem que achar... Nossa, gente, esse chão de areia. Dói. Viu? Daí, tipo, tem us, a mão. Eu tô achando que vai dar impostor nessa partida. Eu tô jogando muito bem. Se eu continuar jogando assim, eu acho que nessa rodada eu consigo vencer o jogo. Parece que é essa, gente. Torre no meio da praia. Só venta aqui. Você quer me ajudar? Já que eu sei que você não é impostor. Eu vou procurar outras tasks, que aí a gente ganha tempo. Certeza? É porque tá difícil aqui. Olha isso. Tudo igual. Ah, mas eu confio na sua capacidade, eu vou ver se eu faço outras. Pronto! Finalmente completei essa task. Agora eu vou passar para as próximas. Task sabotada. Sai daqui. Você vai me ajudar porque, assim, tudo pra mim é igual, mas olha, eu já tô quase completando. Então você tá realmente fazendo? Tô realmente fazendo. É, só que os brancos, eles ficam nas bordas. E aí, você conseguiu o verde? Tá vendo? Consegui. Pronto. Bora. Uhul. Task completa. Boa, gente. Taca aí. Mandaram bem. Ué, mas você nem ajudou? Não, mas eu... Mas é, ele não ajudou, mas... Mas olha, moral. Eu tava aqui e ele não fez nada de novo, então... Não. Vou bater gente, na mão, eu, não. Eu acho que a gente devia tomar cuidado com o amarelo. O amarelo. Mas eu também achava que não era ele. Ô, gente, tá muito suspeito isso daqui. É, eu vou sair é de perto de vocês logo que é eu bom. Seja morta. Tá lá. Nossa senhora. Toda hora desfazem minha task. Sabotei e ninguém viu. Sabotei e fui embora. Corpo reportado! Que é isso aqui, gente? Mais um corpo reportado dessa vez. Verde, novamente você reportou o corpo. O que que você viu? Eu vi um corpo morto. O que eu vi foi vocês dois sendo falso comigo lá atrás enquanto eu fazia minha task de boa. E vocês pagando super de amigo como se não fizesse mal nenhum. A preta! Tá nem vem, nem vem, amiga. Rosa. Não, nem vem. Eu ajudei ela a terminar. Ingrata. É verdade. Eu ajudei ela a terminar o que ela fez. Você chegou preta, lá. Eu acho que a gente deve tomar cuidado. Não, mas aqui, eu passei por você várias vezes e não te matei. Por que eu não te eliminei? Eu podia ter te eliminado antes. Meu voto, vou deixar aqui claro, registrado, que é no rosa. Pois bem, o meu voto é no preto. É. O meu voto é em ninguém. Ai, gente, eu não sei não. Alguma coisa está me dizendo que é o rosa. Tô deixando aqui registrado, tá? Ó. Eu vou lá atrás, estão vendo? Onde a preta tava, porque assim, não sei, né? Devia ter alguma task lá, porque eu ainda não vi nenhuma. Não vi nenhuma de lá, né? Lá, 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 lá. Ei! Oi. Eu ganhei o jogo. Não. Você, eu tava lá embaixo, você passou por perto de mim e não fez nada. Eu tava aqui em cima, você passou por perto de mim e também não fez nada. Luísa, sim, era eu. E aquela hora eu não te eliminei porque eu tinha acabado de eliminar outro jogador. E aí eu não consigo eliminar duas pessoas em sequência. Por isso eu não te eliminei, eu não fui bonzinho. E isso acabou sendo útil porque fez você achar que eu não era impostor. Eu fiquei até o final, você me matou. Mas eu ganhei. Você me matou? Ganhei. Eu também ganhei. Não, você perdeu, eu ganhei. Você não fez nada, você só matou os outros. Eu fiquei correndo fazendo teste aí. Eu ganhei e você tá falando demais. Ha ha ha!
Meus amigos, tinha muito tempo que eu não jogava de impostor na Among Us na vida real. E finalmente eu consegui vencer! Não se esqueça de se inscrever no canal pra você vir fazer parte aqui do grupo Elo. Me siga também em todas as minhas redes sociais. Tem Instagram, tem TikTok, tem Twitter. Me siga em tudo pra gente ter o contato mais direto. E não se esqueçam de conferir as redes sociais dos outros participantes da Elo também. Estão todas aqui embaixo na descrição pra vocês conferirem, fechou? É isso, gente. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!